Bom dia a todos. Declaro aberta a sessão do pregão 6/2021, processo 19/2021. Objeto de aquisição: aquisição de vassoura hidráulica atendendo a Secretaria Municipal de Viação, Obras e Serviços Públicos. Nesse momento, declaro encerrado o protocolo de envelopes. Empresa presente: VAR Equipamentos do Brasil Limitada, sem seu representante presente. Empresa credenciada, VAR Equipamento do Brasil Limitada. Nesse momento passaremos a abertura do envelope 1, contendo a proposta comercial da empresa.
A empresa VAR Equipamentos do Brasil, ela apresentou um equipamento no valor de R$ 43.500. Marca do equipamento, VAR Equipamento, modelo VAR VR 1500. De acordo com o equipamento que ela forneceu em sua proposta comercial aqui, deixa a dúvida para o pregoeiro e equipe de apoio em relação se atende ou não o objeto do edital. Em uma consulta prévia no edital, não conseguimos localizar o equipamento para uma melhor verificação se atende ou não o objeto de licitação. Nesse caso, a sessão será suspensa para a gente poder chamar o setor requisitante e sua equipe técnica para analisar as características técnicas, se atende ou não o objeto. Tá? Nesse momento, declaro suspensa o pregão 6/2021, processo administrativo 19/2021. Um bom dia, obrigado a todos.